E agora eu vou mostrar para vocês a instalação também, como é simples. Esse carro aqui, ele utiliza módulo só para o subwoofer. Os alto-falantes da porta, eles são ligados diretamente no chicote. Então a gente vai usar o chicote praticamente completo e vamos mostrar na prática como que faz a instalação. Como é fácil, você pode fazer na sua casa aí, se você tomar alguns cuidados e fizer com bastante atenção, para que você também não queime o aparelho e não tenha um prejuízo. Beleza? Então, vamos nessa. Então, rapaziada, eu já identifiquei aqui o positivo, o negativo e o remoto. Como eu falei para vocês, esse carro tem um módulo para o subwoofer, então ele usa o remoto para ativar o módulo e não ficar consumindo bateria enquanto o rádio estiver desligado. Então, cada carro vai ter um jeito de você fazer isso daqui. Você vai ter que identificar qual que é no seu carro aí o positivo, o negativo, o remoto, o pós-chave, né? E agora nós vamos estar pegando aqui, ó, tinha uma instalação antiga, então ele tem aqui 1, 2, 3, 4 alto-falantes que a gente vai ligar no chicote original aqui do aparelho. Eu vou mostrar para vocês agora fazendo essa ligação. Bora! Então, rapaziada, só uma dica importante para vocês aqui: quando for fazer a instalação, usem o ferro de solda e a solda, ferramentas adequadas, fita isolante, tá? Para que a solda fique importante, porque aí o fio não dá mau contato, tá? Não corre o risco de dar um curto, nada disso, queimar o aparelho, queimar o alto-falante ou até pegar fogo lá dentro. Então usem ferro de solda e ferramentas. Aí na descrição do vídeo tem os links de algumas ferramentas que a gente utilizou aqui, que tem disponível na ClickSound, e você pode estar adquirindo junto com o aparelho para você estar fazendo a sua instalação na sua casa, beleza? Então vamos lá terminar essa instalação aqui, que é rapidinho. Ellen deal with the kingship, ever going with the sword play. Frodo Baggins with the ring, Otis Redding with the sword, ayy. In 7th grade, I was bumping Lucci and hitting it Jiggly. At 21, I'm hungry as ever and constantly looking for bigger plates. I went away, and ever since I've been feeling a weight on mine. After I left the neighborhood, couple years after the day that Lil Bango died. Então, galera, a gente já pôs o aparelho no lugar, usamos a cinta original dele, prende bacana, o encaixe fica perfeito. Agora a gente vai tirar aqui a proteção que vem no controle da bateria. Então vamos ao som. É claro que a câmera não vai captar bacana o som do jeito que ficou aqui, mas dá para vocês terem uma ideia do funcionamento. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. O aparelho é muito simples de instalar, utilizem as dicas, usem as ferramentas. E um aparelho Bluetooth por R$ 64,99 é só na ClickSound, galera, você não vai encontrar. Então, por favor, compartilhem esse vídeo nas suas redes sociais, comentem abaixo, fortaleçam essa nossa parceria para que a gente consiga continuar trazendo produtos com valores diferenciados, alta qualidade e a entrega mais rápida do Brasil ao alcance de um clique. Beleza? RD Motor Filmes, cultura automotiva é aqui, e não esqueçam de utilizar o cupom da RD Motor Filmes. Os links que estão embaixo já tá com o cupom, mas se você entrar lá direto no site, você pode estar colocando o cupom lá RD Motor Filmes 10 e aí você tem mais desconto. Beleza? Tchau, até a próxima. Otis Redding with the sword, ayy. They never promised you that you'll never fall.